Até o topo lá, né? Ele saiu no aberto. O galho já cortou já. Porque nós temos que gastar água embaixo, eles querem tirar para passar por baixo. Aí por baixo não dá, se cair ali tem um barranco, ele cai pra lá dentro. Não, não tem barranco nenhum. Ele. Tem que cortar aqueles dois tubos da cabeça dele lá. Agora vamos ter que cortar aqueles dois galhos. Cortar aqueles dois galhos. Depois tu não sabe. Mas não tem nada que eu sei ajudar a fazer, porque eles estão cortando um pelo facão para cortar. Podia ajudar, mas não tem como ser mais fácil. Ele não é dinheiro, não. Deu um puxão com a força para dentro, você foi lá. Mas ele tá puro.